estão me ouvindo bem? Bom, meu nome é William e hoje eu vou falar um pouco sobre Deep Learning e sobre NLP, ou PLN, seria o processamento da linguagem natural. Então, antes de começar, eu vou fazer uma pequena apresentação. Meu nome é William Becker, eu sou natural de Arroio do Tigre. Provavelmente vocês nunca ouviram falar dessa cidade, mas é uma cidade pequena aqui do Rio Grande do Sul. Eu sou formado em análise de sistemas pelo Instituto Federal em São Vicente do Sul. E no ano passado eu concluí um mestrado em computação aqui na PUC. A minha pesquisa era voltada a aplicações de deep learning, mais especificamente com redes neurais convolucionais para análise de sentimento, que é uma tarefa de PLM. E atualmente eu trabalho como cientista de dados na Propos Data Science, que é uma empresa aqui de Porto Alegre mesmo. Bom, o que motiva o processamento, né, a aplicação de técnicas ou o estudo de processamento da linguagem natural? Então, recentemente apareceram alguns fatores que motivaram pesquisas nessa área. Uma delas é o aumento da disponibilidade dos dados web, ou seja, a internet foi popularizada, então surgiram recentemente também as redes sociais, nem tão recentemente, mas hoje em dia ela está bem acessível a todo mundo. Então, essa interação entre as pessoas no ambiente virtual, ela gera dados que podem ser explorados. Também teve essa parte dos dispositivos móveis, que gera muita interação entre os usuários, SMS, enfim, até os próprios aplicativos que são usados para comunicação. O aumento na necessidade das ferramentas baseadas em PLM, seja para diferentes finalidades, como tradução, enfim, análise de outros tipos de análise. E também uma melhora nos algoritmos de machine learning, né? Recentemente com esse grande boom que a área de deep learning está vivendo, né, nos últimos anos. Então, esse crescimento nessa área pode ser visualizado pela adesão das grandes muitas empresas, né, como o Facebook, o Google, o Microsoft, a IBM. Então, essas empresas também criaram grupos específicos para se trabalhar com o PLM. E também, obviamente, as universidades focaram muitos dos seus esforços em montar grupos de pesquisa específicos para essa área. No meu caso aqui de Stanford, que é uma universidade bem conceituada nessa parte de PLM. E na computação de modo geral. Então, vou só trazer algumas pequenas aplicações, acredito que a maioria vocês já devem ter visto. Então, a primeira delas, uma aplicação de Deep Learning para PLN, seria o Machine Translation. Provavelmente vocês já usaram isso. Tem o Google Translate, que é o mais conhecido, mas tem outros sites, como o Babylon, o Microsoft Translator, enfim, existem outros sites que são usados para tradução. E aqui essa imagem seria como funciona o aplicativo do Google Translate para celular. Eu acho bem interessante porque ela mistura elementos do processamento de texto com elementos de processamento visual, ou seja, tu plota a tradução do teu texto diretamente na imagem celular, ou seja, tem uma realidade aumentada, alguma coisa desse gênero. Eu acho bem interessante essa aplicação. Uma outra aplicação seria para a geração de captcha. Ela é bastante utilizada para gerar a legenda ou identificar elementos em imagens, como é bastante utilizado em galerias celulares, por exemplo. O próprio Google utiliza elementos dessa técnica aqui para conseguir melhorar a performance das buscas nas imagens, buscando meta informações nas imagens e que agilize a busca dessas imagens. Então aqui são dois exemplos desse capture generation, que seria esse cara jogando beisebol, e aqui seria um ônibus estacionado. E também é utilizado para criar a legenda automática de vídeo, né? Ou seja, faz uma análise do vídeo e transcreve o que está sendo falado para um texto. Aqui embaixo tem alguns artigos, caso vocês queiram ir mais além, dar uma pesquisada. Não são artigos dessas imagens, né, mas são artigos
que trazem, por exemplo, aplicações de Deep Learning para esses tipos de tarefas. Uma outra aplicação, que é numa área bem grande, que é a Text Classification. Essa área, obviamente, classificação textual, que consiste em classificar textos em tópicos ou assuntos. Então, aqui nesse exemplo, eu tenho um texto e eu quero identificar se esse texto é uma... Esse tipo de notícia, ela é uma notícia esportiva, é uma tecnologia, enfim, algum outro tipo de conteúdo. Um outro segmento de classificação textual é a parte de análise de sentimento, que é a aplicação que eu vou explicar em mais detalhes mais para frente. Então, antes de entrar nessa aplicação para análise de sentimento, eu vou fazer um pequeno referencial teórico, que eu acredito que seja importante caso vocês não tenham uma familiaridade com esse tipo de aplicação. Então, já é sabido que os algoritmos eles não são capazes de trabalhar com os textos na sua forma natural, então é necessário que seja feita uma montagem estruturada que vai ser apresentada aos meus algoritmos. Então, uma estratégia de representação seria a Word Embeddings, que é uma representação bem conhecida e que aumentou o desempenho de muitos algoritmos recentemente. Ela consiste em criar uma representação distribuída de cada palavra. Então, eu pego todas as palavras do meu vocabulário e vou mapear essas palavras com um número de dimensões que eu vou definir. Nessa técnica, normalmente se aplica algum pré-processamento no texto, isso para tentar reduzir um pouco a dimensionalidade do meu alfabeto, né, do meu vocabulário, desculpa, que vai facilitar um pouco o trabalho do meu algoritmo classificador. Então, uma técnica que é aplicada é o stemming, que ela consiste em reduzir as palavras ao seu radical. Então, aqui tem um exemplo do jardineiro, jardinagem e jardim, que ela é convertida para o radical jard. Essa técnica ela visa manter o mesmo significado das palavras, de palavras diferentes, mas que possuem um significado bem parecido. Então, ele usa a mesma representação para essas palavras. Uma outra técnica que é aplicada nesse sentido também é a lematização, que ela visa eliminar a questão do gênero das palavras, se é masculino ou feminino, e também se ela é plural ou singular. Então, nesse exemplo, tem esquisitos, esquisita, e ela é convertida somente para esquisito. E uma outra técnica bem conhecida é a remoção das stop words, que são as palavras que não possuem uma polaridade ou que não vão ajudar na minha classificação. Então, eu acabo removendo essas palavras para facilitar o meu trabalho. Uma outra representação que ganhou bastante destaque recentemente é a representação a nível de caractere. Nesse tipo de representação, ela utiliza a menor partícula na montagem das palavras, que são os caracteres. Ela basicamente consiste na montagem de uma representação 2D, onde eu vou ter aqui nas minhas colunas eu vou ter o meu alfabeto, ou seja, o conjunto de caracteres que eu quero mapear, e aqui seria o meu texto de entrada. Então, para cada caractere do meu texto de entrada, eu vou percorrer esse meu alfabeto de caracteres, vou colocar um na posição correspondente desse caractere, e em todas as outras posições, esse meu vetor dos caracteres vai ser zero. Então, eu faço isso para todos os caracteres do meu texto de entrada. Um algoritmo muito utilizado para análise de sentimentos são as redes neurais. Elas são estruturas computacionais que procuram simular em uma pequena escala o funcionamento do cérebro. Então, basicamente, eu tenho... Vocês já devem ter visto esse algoritmo, obviamente. Mas, de modo geral, eu tenho a minha rede neural composta de diversas camadas. Minha primeira camada é a camada de entrada, onde eu vou apresentar os meus dados para essa rede. E, então, esses dados vão ser propagados para as próximas camadas, através dessas conexões, que vão aplicar um peso em cima desses dados aqui. Enfim, vai ser propagado até chegar nessa última camada, que é a camada de saída, que seria a camada final que vai me dar a classificação de cada instância. Então, numa outra etapa, eu volto na minha rede neural, corrigindo
esses pesos aqui, buscando encontrar um, buscando reduzir o erro dessa minha classificação. Então, de modo geral, o treinamento de uma rede neural, ela visa encontrar o conjunto ideal desses pesos aqui, dessas conexões, que vai reduzir, ou que vai me gerar o menor erro de classificação de cada instância do meu conjunto de dados. As redes neurais convolucionais, elas são, é uma arquitetura que tem pequenas variações na sua estrutura, né? São originadas as redes neurais tradicionais. Aqui seria um exemplo de rede neural convolucional. Esse tipo de algoritmo ele já foi apresentado, eu acho, no meetup anterior, um pouco mais em detalhe. Eu só vou dar uma pequena recapitulada. Mas ele, essa arquitetura ela possui duas operações tradicionais, que seriam a convolução, onde eu vou percorrer, vou aplicar filtros utilizantes na minha matriz de entrada. Enfim, esses filtros possuem pesos atrelados, então cada peso vai agir sobre uma pequena porção dessa minha matriz de entrada e vai me gerar um feature map. Uma outra operação desse tipo de arquitetura seria o subsampling ou pooling. Então, essa operação ela também tem essa ideia de deslizar nos dados dessas matrizes aqui, só que ela não vai aplicar filtros, e sim ela vai tentar identificar características que sejam importantes para essa minha tarefa. Ou seja, eu posso tentar identificar o maior valor de cada porção, eu posso tentar identificar o menor valor, enfim, isso vai dependendo da aplicação que eu quero ter dessa minha arquitetura. Então aqui é só um exemplo de como seria uma arquitetura de rede neural convolucional. Tem uma camada de convolução, uma camada de pooling, ou subsampling, convolução, pooling, convolução, e aqui eu tenho uma full connection, que seria uma rede neural totalmente conectada. E aqui é a minha última camada. Bom, como eu falei antes, eu vou falar hoje um pouco mais sobre análise de sentimento. E especificamente eu vou focar na análise de sentimento multilingual, que ela é um pouco mais desafiadora do que a análise de sentimento de somente uma língua. Mas eu vou mostrar uma abordagem que facilita um pouco esse cenário multilingual. Então, uma definição formal de que seria análise de sentimento é uma definição do Bing Liu, que diz que análise de sentimento é uma tarefa que objetiva analisar a opinião das pessoas, identificando seus sentimentos, avaliações, atitudes e percepções relacionadas a um determinado alvo a partir de uma linguagem escrita. Então, basicamente, eu preciso identificar se as mensagens que estão falando do meu alvo aqui, no caso, pode ser uma entidade, um indivíduo, uma marca, enfim, um alvo que eu queira analisar, e eu vou ver se o sentimento relacionado a esse alvo é positivo, neutro ou negativo. Basicamente, uma arquitetura de análise de sentimento ela é dividida em quatro etapas. E a primeira etapa é a etapa da coleta, ou seja, eu vou buscar essas informações, seja no ambiente web, ou, enfim, na fonte que for. Depois que eu coletei meus dados, eu vou ter uma etapa de pré-processamento. Nessa etapa de pré-processamento, eu vou tentar limpar essas informações e também vou montar a representação que vai ser dada ao meu algoritmo de classificação. Nessa etapa de classificação é o treinamento do meu algoritmo e, por fim, a etapa de sumarização. Vou ver se os resultados que eu obtive na minha análise faz sentido ou se eu preciso refazer alguma etapa do pré-processamento, tentar algum pré-processamento novo, ou alterar o classificador, alterar algum parâmetro, enfim. Vou ver se faz sentido essa análise ou não. Os principais desafios envolvendo a análise de sentimento multilingual. Normalmente, quando eu tenho uma análise de sentimento monolingual, com somente uma língua, eu tenho, no caso aqui, um exemplo de um conjunto de dados de português, eu faço uma classificação e eu tenho a polaridade, positivo ou negativo. Mas quando eu tenho mais de uma língua, eu não posso seguir o mesmo fluxo, ou seja, eu não posso juntar esses dados, passar para o algoritmo classificador e obter a polaridade. Então, uma abordagem que parece bastante óbvia seria eu realizar a tradução desses textos para uma mesma língua.
realizar a tradução desse texto para uma mesma língua e então aplicar essa minha classificação. Porém, ao se utilizar a tradução para se fazer uma análise de sentimento multilingual, tem alguns problemas. Um deles é que a tarefa de tradução, por si só, ela já é complexa, ou seja, eu posso ter uma tradução que não seja tão fiel aos meus dados e que vá afetar a minha classificação final. E também tem a questão do custo, tanto de tempo, uma tradução pode demorar um pouco, né, depois, ou demandar recursos computacionais, e o custo financeiro, que caso eu opte por uma ferramenta que seja paga, eu vou ter mais esse custo financeiro que eu preciso arcar. Então, as saídas para se fazer uma análise multilingual, a maioria das abordagens utilizam as traduções. Normalmente é traduzido esses documentos das diversas linguagens para o inglês, então é feita uma análise monolingual, ou então vice-versa, né? Eu pego os textos em inglês e traduzo para essa minha linguagem alvo. E uma outra abordagem seria a criação de um léxico contendo palavras que tenham uma polaridade em cada língua que eu vou considerar na minha análise. Por exemplo, em português eu pego palavras positivas, negativas, em inglês palavras positivas e negativas, e vou tentar identificar essas palavras no meu conjunto de dados multilingual, para tentar definir a polaridade dessas sentenças. Bom, como eu falei anteriormente, bastante soluções utilizam essa representação de dados de Word Embeddings. Porém, esse tipo de abordagem ele tem alguns problemas. Que um deles é o tamanho da matriz de representação que é gerada. Então, ele gera uma matriz de tamanho M por D, onde M é o número de palavras do vocabulário e D seria o número de dimensões. Então, só exemplificando aqui com o dataset que eu utilizei, é um dataset real, que eu vou apresentar mais para frente, um pouco mais de detalhes. É um dataset de tweets com 4 línguas. Então, esse dataset possui 157 mil palavras únicas e o número de dimensões que eu escolhi aqui foi D igual a 300, que é um número bastante utilizado quando se monta esse tipo de representação. Então, nesse cenário aqui, eu teria em torno de 47 milhões, mais de 47 milhões, que seriam aprendidos durante o treinamento do meu algoritmo. Então, pode ser um ponto que vai onerar bastante os recursos computacionais para fazer o treinamento do meu algoritmo. E caso eu adicione mais línguas, uma ou mais línguas nesse meu cenário, esse meu espaço de representação aqui ele cresceria ainda mais. Onde eu adicionaria mais palavras únicas aqui, então aumentaria ainda mais o número de parâmetros que precisam ser aprendidos. Uma estratégia para esse cenário multilingual é utilizar uma representação a nível de caractere. Por quê? Porque com um pequeno conjunto de caracteres, eu consigo mapear um grande número de línguas. Então, nesse mesmo problema que eu apresentei anteriormente, nesse dataset com 4 línguas, é importante ressaltar que essas 4 línguas elas são línguas latinas, são o português, inglês, alemão e espanhol. Então, são línguas que são bem parecidas, assim, a sua estrutura é montada de forma bem parecida. Então, o conjunto de caracteres utilizado para todas essas línguas também é bem parecido. Então, nesse cenário aqui, o meu M é o número de caracteres de entrada. Como esse é um dataset de tweets, o tamanho de 140 é o tamanho máximo de caracteres que cada tweet possui. Então, esse é o tamanho máximo de entrada aqui. E 70 é o tamanho do vocabulário que eu decidi mapear. Esse N aqui teria números, letras e alguns caracteres especiais. Então, nesse cenário, eu tenho um número de parâmetros bem menor que vai ser passado para o meu algoritmo. Então, facilita bastante o trabalho dele. E caso eu venha adicionar mais línguas, o tamanho da representação ele vai ser fixo. Claro que se eu tiver uma língua que seja totalmente diferente, como por exemplo adicionar um chinês ou um japonês aqui, o meu tamanho do meu alfabeto ele vai crescer. Então
esse o número de parâmetros vai aumentar também, mas não é tão grande o aumento como se comparado ao de utilizando o Gordon Bennett. Então, a abordagem que eu utilizei no meu trabalho foi utilizar essa representação a nível de caractere em um cenário multilingual, com essas quatro línguas aqui, e eu utilizei as redes neurais convolucionais como algoritmo classificador. Então, só mostrando um pouco mais da representação das informações. Esse aqui é o alfabeto que eu utilizei, ele possui 70 caracteres, 26 letras, 10 números, 34 símbolos. Ele é o mesmo alfabeto utilizado por Zhang et al. Esse é um trabalho bem interessante, caso tenha interesse em dar uma pesquisada mais a fundo nessa área. É um trabalho que teve uma repercussão bastante boa e conseguiu resultados bem expressivos. Então, no meu trabalho, eu trabalhei com três arquiteturas de redes neurais convolucionais. Aqui, pela questão do tempo, eu não vou apresentar a primeira arquitetura, que é que conseguiu os resultados mais baixos, digamos assim, vou apresentar as que foram melhores. Então, o segundo modelo que eu trabalhei foi a ComCharS, que seria Convolutional Character Small. Por que small? Porque ela tem uma arquitetura bem simplificada, ou seja, eu tenho somente uma camada de convolução, uma camada de pooling e uma camada de softmax. Ela é inspirada na arquitetura do KIM, ela é exatamente igual à arquitetura do KIM, só foi feita a adaptação para um tipo de representação. Essa arquitetura do KIM ela utiliza a representação Gordon Bennett e essa minha aqui utiliza a representação nível de caractere. Então, esse modelo, a matriz de entrada é uma matriz 140 por 70. Ela possui 256 filtros convolucionais de tamanho 7 por 70. Então, 7 caracteres por 70 é todo o meu vocabulário. Então, esse filtro ele vai só deslizar para baixo no meu texto, não vai pular. Como é o que mais se vê em imagem, que o filtro vai para o lado também e depois para baixo. Na camada de pooling, eu utilizei o Max Overtime Pooling, que ele consiste, é bem simples, na verdade, ele pega o maior valor de cada filtro, o maior valor presente de cada filtro convolucional. Então, o número de features maps gerado por essa camada de pooling é diretamente proporcional ao número de filtros que eu utilizei na camada anterior. E por fim, eu utilizo uma camada softmax para me dar a probabilidade de pertencimento em cada classe. O segundo modelo que eu trabalhei foi a NNLS, que é a Neural Network Language Sentiment. Ela é uma arquitetura que realiza uma classificação multitarefas. Então, além de eu identificar o sentimento dos tweets, para ver se é positivo ou negativo, eu também identifico a língua desse tweet, se ela pertence a uma das quatro línguas analisadas. Então, ela é uma arquitetura um pouco mais robusta, digamos assim. Ela começa com uma camada de entrada aqui, apresentação dos dados à rede. Então, aqui ela segue por três fluxos que funcionam em paralelos, ou seja, eles não dividem pesos. Nesse primeiro fluxo aqui tem uma convolução 3 por 70, seguido de uma camada de pooling. No segundo tem uma convolução 5 por 70, seguido de pooling. No outro fluxo tem uma convolução 7 por 70, seguido de um pooling. Por que foram utilizados 3, 5 e 7? Porque essa ideia de utilizar três caracteres consiste em tentar mapear os emoticons presentes nesses tweets, como é uma rede social, isso é bem comum. Utilizar uma convolução 5 por 70 seria a ideia de tentar realizar análise de unigramas, ou seja, pegar palavras. E a ideia de utilizar uma convolução 7 por 70 seria de pegar combinações de bigramas, ou de palavras um pouco mais longas. Então, após essa camada de pooling, os vetores são concatenados e então eles seguem por esses dois fluxos aqui. Esse primeiro fluxo tem uma camada densa e uma camada de softmax com quatro neurônios. Cada neurônio é responsável por identificar uma linha. E esse outro
fluxo aqui é responsável por identificar a polaridade da minha instância. A segunda versão desse modelo, ela é bem semelhante, só que a única diferença é que ela possui somente convoluções 3 por 70, e só que foram adicionados mais, com mais camadas convolucionais. E aqui para cima o funcionamento é o mesmo. A ideia disso aqui é simplesmente foi testado, né? Não tem, nessa parte aqui não tem nenhuma, não tentei identificar nenhuma ideia, assim, alguma hipótese mínima. É bastante empírico na montagem dessas combinações aqui, então é bastante vai bastante do usuário ali de tentar definir o tamanho de filtro, enfim, seguir uma linha que faça sentido. Bom, apresentando alguns experimentos, eu utilizei esse dataset do MozeKit Herald. Ele é um dataset que contém 13 línguas diferentes, é um dataset de tweets, onde tem tweets positivos, negativos e neutros. Na minha análise, eu considerei somente os tweets positivos ou negativos, e eu considerei somente 4 línguas, até para simplificar um pouco o problema e para ficar um pouco mais fácil de ver os resultados do meu algoritmo, né? Ver uma parte visual disso. Como baseline, eu utilizei esse trabalho do Zhang e do LeCun, que é uma arquitetura bem mais complexa. Ela utiliza, é uma rede convolucional que utiliza a representação em nível de caractere. Um outro baseline que eu utilizei foi a arquitetura do Qin. Essa arquitetura é aquela arquitetura bem simplificada com representação de word embeddings. E por último, eu utilizei a LSTM com representação de word embeddings, porque a LSTM é um algoritmo que possui estado da arte em diversas tarefas de PLE. Então, os principais resultados que eu consegui aqui é realizando uma classificação multitarefa, ou seja, onde eu classifiquei o sentimento e classifiquei a língua dos meus textos. Os resultados, os melhores resultados foi da versão 2, com 74,43% de acurácia para análise de sentimento e 98,40% para a identificação da língua. E também, para cada modelo, eu treinei uma classificação individual, ou seja, eu peguei a LSTM, por exemplo, e treinei somente para fazer análise de sentimento. Peguei todos os modelos e treinei para cada tarefa. Depois eu treinei somente para identificar a língua. E numa classificação individual, o melhor resultado foi, na análise de sentimento, foi a NLS D2, e na identificação da língua foi a LSTM, consegui o melhor resultado. Um fato interessante, que eu achei até curioso nisso aqui, é que esse modelo aqui, o modelo proposto, ele consegue o melhor resultado quando ele realiza uma classificação multitarefa, e quando ele realiza uma classificação individual, só da análise de sentimento ou só da identificação da língua, ele consegue melhor. Mas, enfim, na análise de sentimento, o resultado é melhor quando eu classifico também a minha língua. Eu acredito que isso se deve ao fato de que tem algumas características na identificação da língua que são determinantes para a classificação do sentimento. Então, por isso, esse resultado aqui seria melhor. A identificação da língua gera alguma regularização no modelo que melhora o resultado da análise de sentimento. Aqui é umas informações complementares, caso vocês queiram ver um pouco mais a fundo esses trabalhos ali, essas arquiteturas. Essa aqui é a primeira arquitetura que eu não acabei não cobrindo hoje, mas ela foi apresentada no Flares. Essa aqui é a segunda arquitetura, ela foi apresentada no JCNN. E essa última arquitetura aqui, ela vai ser apresentada em maio no SAC. Bom, acabou sendo um pouco rápido. Mas seria isso, pessoal. Se tiverem alguma dúvida, sempre fique à vontade. A minha dúvida é se tu fizesse a classificação individual com cada uma das
Fiz também. E ele vai pior? Não. Não, para o inglês ele vai melhor. Eu acabei não apresentando aqui, mas no, no, nos artigos tem a classificação por língua. Mas para o inglês ele vai melhor e para outras línguas ele vai pior. Se pegar somente a classificação da língua. Um pouco vai porque o dataset não é tão balanceado. É uma língua que ele vai bem, ele acaba puxando esse cenário multilingual para ir melhor. Então, para algumas línguas, sim, é melhor utilizar uma abordagem multilingual do que utilizar só essa língua. É isso. Entendi. É isso, acho que varia bastante pessoa para pessoa, mas eu esse foi meu trabalho de mestrado, então eu trabalhei bastante com isso. Trabalhei quase 3 anos, digamos assim, mas um ano e meio especificamente voltado para essa parte de estar ajustando parâmetros, testando outros modelos. Então, primeiro teve a parte teórica, lendo, trazendo material, tentando ver o que estava sendo usado, e aí depois teve a parte de mais de estar mexendo nos algoritmos mesmo. Para treinar o modelo, isso varia bastante do que nesses modelos aqui foram todos treinados em GPUs, então ele possui um desempenho, um tempo de resposta mais rápido. Mas para treinar um modelo desses, nesse cenário multilingual, eu não vou lembrar de cabeça quanto tempo levou, mas a gente utilizou uma GPU que é bem forte, até digamos assim, que é uma K80. Teve até umas outras um pouco melhores, mas foi bem rápido até, porque esse tipo de representação a nível de caractere, ele é bem leve, assim, até o próprio número de parâmetros ali reflete no tempo de treinamento. Então, se eu tivesse utilizado essa abordagem de Word Embeds, teria mais parâmetros, então seria mais custoso essa parte de treinamento também. Não, é menos. Por época é menos. Na verdade, eu dividi o dataset em treino, teste e validação, e então eu pegava essas instâncias do meu conjunto de teste e verificava a polaridade ali e verificava o que o algoritmo estava dizendo. Então a acurácia foi montada com esse meu conjunto de teste. Ah, sim, Pegou o subset, nesse subset ele montou o dataset depois. exato. Não era um benchmark direto. Ele teve que pegar um pedaço e depois fazer esse conjunto. É, eu não peguei todas as linhas do dataset, peguei só quatro e peguei todos os tweets dessas quatro linhas. A língua portuguesa ainda continua sendo um problema, né, nessa área. E até a parte de análise de sentimento, ela está utilizando bastante essas abordagens multilinguais para tentar resolver várias línguas. Então, como apresentei hoje, tem algumas estratégias que conseguem trabalhar com várias línguas, mas a língua portuguesa especificamente está surgindo algumas ferramentas que são específicas para ela. Mas vai muito da boa vontade dos pesquisadores daqui, né? A maioria do pessoal quer trabalhar com o inglês, porque consegue ter uma distribuição maior, mas daí a língua portuguesa acaba sempre ficando para trás. Já esse
acho que talvez eu tenha um livro de inglês ainda. Sim. Colocaria as palavras assim semelhantes junto? É, pode ser. A palavra que é em inglês é próxima da palavra interessante. É, eu não tenho trabalhado com isso. Eu utilizei o Python, a linguagem Python, e eu utilizei o TensorFlow para fazer as implementações, para rodar o código em GPU também. Sim, basicamente o PIP. Não, na verdade, para montar essa segunda versão, eu não contei com combinações de outros filtros. Mas sim, essa ideia de ter mais convoluções é aumentar o ruído, digamos assim, do modelo. Ou seja, caso eu não consiga aprender com essa convolução, eu vou aprender com essa, enfim. Eu vou misturando assim o que cada filtro vai aprendendo. É bastante empírico, como eu disse, né? Mas esse cenário eu acabei não testando. Mas seria interessante realmente tentar ver o quanto cada convolução está influenciando no resultado final aqui. Tentar ver como está sendo propagado esses erros por essas camadas aqui. Então, para tirar uma febre, para ver se realmente vale a pena manter essa camada ou não. Ou tentar alguma outra abordagem. Visualmente? Matematicamente, sim. Modelar sim. E conseguir distinguir. Sim. Sim. Essa ideia de filtro sucessivo, na verdade, tem uma. Olhando assim, me lembrou um pouco do próprio tipo dessa imagem. Tem uma arquitetura chamada Inception, que eu também confesso. E tem um bloco, na verdade, que ele faz aquilo lá. E aí, o racional, vamos dizer assim, teórico, o caso da matemática, era que filtros de tamanhos diferentes conseguiam capturar diferentes aspectos da imagem de diferentes formas. Ao invés de determinar um tamanho só, eu tentaria vários. E a ideia de quebrar ali também, tinha alguns casos que eu pensava que a imagem reduzia o ruído, e em outros casos que eu declarava que computacional, porque tinha convoluções um pouco menores, ao invés de ter 5, 70, 7, 70, quebraria uma sequência de convoluções menores. E aí, para o jeito que a GPU funciona, e as bibliotecas de ordem linear funcionam, teria um resultado melhor do que o último. Tem isso com a costa. Acho que tudo isso não é uma utilização grande, mas por um lado direto é muito caro. A gente pega um volume de neurônios, um formato, mas no final são todos parâmetros de uma função grande, são um dias de hoje usado. Mas de um jeito que. Vamos dar uma palavra de mais uma vez.
para você. É aqui mesmo? É aí.